aí o vaqueiro com o cavalo duro. Bora, filhinho. Bora, meu zagueiro, bora, meu zagueiro, representando o Campo Alegre, bora, Jair, representando o sítio, botou no chão, duas vezes, três vezes. Eita, acho que também duas quedas daquela. Três quedas de uma vez só. Segura aí, Jair. Vai lá, meu, vai lá, marrom, menino. Tira daí. 26,65. Bora, Chapardinha, bora, Jarbas. Tá tudo ok. Bora, vaqueiro. Bora, Chapardinha, bora, Jarbas. Eita, moleque magro, danado de forte. Bora. Seu tempo 16,76. É o tempo do vaqueiro. Vaqueiro Chapadinha desceu no boi ali e tirou a tábua. Bora. Chega pra cá. Bora, nego Luborel. Bora, Marcos Antônio. Bora, meu vaqueiro, pra botar pediu. Bora, pediu. Bora, nego Luborel. Bora, nego Luborel. Bora, nego do Borel. Caiu o vaqueiro com o cavalo e tudo. Ixi, meu Deus. Eita, rapaz, duro. Carbo é bom, rapaz. Bora, Afonso. Chega pra cá, bora, Afonso. Bora, Júnior Mineiro da Bahia. No carro. Tem muito espaço, por favor. Pode ficar bem atrás. Bora, meus vaqueiros, bota na posição. Bora, pediu. Bora, vaqueiro. Virou, pediu. Bora, Felipe. Chega pra cá, Felipe. Bora, Ricardo. Quase deu, Raquel. Ricardo, chega pra cá. Andou raspando. Alô, Serra, alô, Jarbas. Atenção, Thiago e seu companheiro. Atenção, Thiago. Tem um boi seu no breque. Zaqueiro, bora, meu zaqueiro. Pediram. E a primeira vez chamando aqui, Luciano, do escritório. Bora, vaqueiro. Vaqueiro. Bora, cena e Jarbas. É o Chapadinha. Bora,
boi aí, viu? Tá sete boi. Final da tarde, o Rabo da Gata. Certo, vou dar prioridade ao pessoal que reservou os bois, que até minha intenção chegou aqui agora. Se não quiserem, a gente vai passar para outra pessoa. Mas... Bora, Pneu! Bora, Thiago! Bora, Thiago! Bora, Thiago! Bora, Rafael! Bora, Rafael! Bota na posição, bota em bora, bora! Rodou, Pneu! Bora, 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 vaqueiro! Bora, vaqueiro! Bora, vaqueiro! Bora, Ronilson, bora, bora, bora com o vaqueiro, bota na posição aí, bora pedir boi. Bora, Pedreiro. Bora, Flamengo, bora, Flamengo, bora, Flamengo. Lá vai, mais um meu. Bora, Ivo, bora, Ivo, bora, Zé Augusto, bora encerrar. Tem um boi de vocês. Bora, bora, Capitão Gervás Oliveira na pista, bora, vaqueiro. Bora, meu vaqueiro, bora, meu vaqueiro, bota na posição correta, bora pedir boi. Bora, bora, pedir. Bora, vaqueiro, bora, vaqueiro, bora, Zé Augusto. Bora, Zé Augusto. Eita, vaqueiro, judiação. Olha a corda do cabelo do cavalo. Bora, bora, Muriçoca, bora, Messias. Chega pra cá, bora correr. Bora, Muriçoca, bora, Messias. Na sequência, lá, lá, essa, alô, Leandro. Pode se preparar. Bora, bora, pediu. Bora, Capitão Gervás Oliveira. Eita, vaqueiro. É judiação, vaqueiro. Bora, Pinheiro. Bora, Laércio. Bora, Leandro. Bora, Laércio. Bora, Leandro. Eita, Leandro. Bora, Laércio. Chama na espora. Maelcio Gabriel, na 62. Aí finaliza o primeiro lote.